Tá na hora! Tá na hora de estudar, hein, gente? Olá, muito boa tarde aí, finalzinho de tarde. E a gente aqui, né? Firme e forte, estudando bem. Que esse ano começou com o pé direito, não é verdade? Você já começou aí com a grande oportunidade de que do Banco do Brasil? Que legal! Eu sou o professor Márcio Wesley e a gente vai aqui analisar questões aplicadas da sua banca, gran Rio, e eu escolhi algumas questões bem interessantes da banca sobre concursos de bancos, tá? É, a banca gran Rio faz, né, bancos como... O, o Banco da Amazônia, que tem frequentemente provas com a Gran Rio, tá? Ela faz também a prova do Banco do Brasil, a prova da Caixa Econômica, vai fazer a prova do Banrisul, né? Lá no Rio Grande do Sul. E a gente vai ver aqui, tá? É tranquila, é uma banca assim, né? Amigável. E questões que realmente estão ali com a clareza do enunciado. A gente só precisa mesmo investir aí num bom treinamento, né? bom conhecimento do português, tá? Vou aqui ver vocês no chat. Olá. E aí, Bruno? Valeu, né? Já deu like. Estamos juntos, OK. E aí, Marcos Souza, boa tarde. Olá. E a é Michelini, diretamente de Natal. Um abraço. Oi, oi, oi. Léo Ferreira Velusca Lima. Já tô vendo aí, olha lá, os nomes nos futuros crachás do Banco do Brasil, né? <laughs> Amém, professor! estamos juntos, é isso aí, Miquela em Sampaio. Muito boa tarde. Olá, Silvânia Reis. Isso aí, hashtag aprovada. Mais até do que aprovada, em Silvânia? Hashtag classificada, hashtag empossada, <laughs> né? Vamos com fé em Camila, olá, Nina, Bárbara, boa tarde, oi, Manuela, Ti com THY. Para cima aí, né, Velusca? Ok, só pela aula de português, né, Micheline? O português está em todas, é o melhor investimento que você pode fazer. Para carreira de concursando, né? Sempre em toda a sua vida de estudante vai precisar da língua portuguesa e ela te ajuda a ter uma excelente classificação, tá? Até porque você também vai precisar dela na hora de fazer a redação, né? Não tem como fugir. Então, tá. De João Pessoa, Elisane, um abraço. Eita, coisa boa, conheci Jampa, cidade muito bonita. Oi, oi. Então, Marcos, hashtag empossado. Material está aqui, viu, pessoal? Na descrição do vídeo. Já baixa aí um pouquinho, olha. Aí debaixo do vídeo você pega o material e né, faz o download. Tem tudo aí para a gente acompanhar a nossa aula. Então, pessoal, vamos para cima. Aí, olha na tela e vamos acompanhar, então. Todo mundo? Olha lá. Questões aplicadas. Eu sou o professor Márcio Wesley. Já quero deixar aqui meu contato de redes sociais, que eu gosto sim de estar tá ali, a, alerta e, né? V vamos conversar mais aqui nas minhas redes, Instagram e Facebook. Fique à vontade para falar comigo, você pode me procurar assim no Instagram, olha, professora, palavra completinha, e o meu nome coladinho, coladinho aí, olha, Márcio Wesley. Você me encontra ali, pode me seguir e tal, ou mandar uma mensagem lá e a gente conversa mais, tá? Tá legal? Pessoal, tem uma novidade aí muito boa agora, né? Na virada do ano, eu estava concluindo o nosso curso completo de gramática para concursos, tá? E é um curso do tipo assim: pega na minha mão, professor, e vem comigo, né? Vem passo a passo, tá? E ele vai lá no comecinho mesmo, né? Com as classes gramaticais, para reconhecer as classes. E nós já estamos aqui na aula 57, tá? E vai ter mais, nós estamos já terminando aí. Na reta final de gravação, olha lá, né? Estamos na oração subordinada substantiva, tá? E estamos bem adiantados. Na plataforma do GRAM, este é o link do curso, tá? Você pode clicar aqui no material e já vai. Ou você já procura, quando é nosso aluno, procura aqui no código da plataforma 1-44-44-meia um dúzia. Vai ser bem legal ter vocês ali, né? Eu acompanho os alunos no fórum de dúvidas, viu, pessoal? É no fórum de dúvidas eu acompanho ali, a gente tira dúvidas, orienta. Você pode mandar sua dúvida ali no fórum, né? Sobre as nossas aulas. Cada uma das aulas você pode ali falar o que que te deixou em alguma dificuldade. A gente está aqui para ajudar. Bora, partiu, né, Micheline? Salvador, olha aí, soteropolitano, Marcos Souza, né? Joia, muito bom, ok. E é isso aí, Tiago, chegou, né? Vamos juntos. Então, pessoal, na tela comigo, vamos aí no material 5, as questões agora. Banco da Amazônia, pessoal, prova de 2022, com a nossa banquinha, Sesgran Rio. Aqui o enunciado da questão, acompanhe comigo. Ele falou aqui no trecho, nada mais impressionou, vírgula. Tudo ele achou normal. Parágrafo 7, que já está aqui do lado para a gente conferir, tá? Ele pergunta aqui no enunciado da questão: a relação semântica, a relação semântica construída entre as duas orações pode ser explicitada, que quer dizer explicitada, gente, quer dizer mostrada. Então a gente vai mostrar a relação usando aqui um conector Conector é assunto que toda prova de qualquer banco, qualquer banca, qualquer concurso sempre vai ter, tá? E olha a lista, porém, porque, entretanto, a fim de, apesar de que. Olha a importância de você dominar as conjunções. Quando eu sei que a palavra, porém, tem o mesmo sentido que esta aqui, olha, entretanto, eu já fico desconfiado, porque não deve ser a resposta, né? Letra A e a letra C são o mesmo tipo de conjunção. É a famosa conjunção adversativa. Ela vai trazer o sentido de ideias opostas. Ideias que estão em contrastes, né? Pois é. Então não vai ser, porém, nem entretanto, né? Uma das outras. Por quê? Serve para a gente dizer que é uma causa, ou então a gente dizer que é uma explicação. Vamos só verificando aqui o sentido para a gente olhar no texto daqui a pouco. A fim de que? Para você falar a finalidade, para você falar o objetivo. E apesar de que vai trazer o sentido da concessão, que significa mais exatamente você fazer uma ressalva. E é um sentido muito parecido, tá? Muito parecido com o sentido da adversativa. Estamos desconfiados que não seria também a letra E, porque o apesar de também trabalha com um contraste, uma, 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 uma ressalva. Porque, que, professor se você fala que concessão se aproxima da adversativa? Eu vou te explicar por quê. Porque a ressalva, né, que quer dizer a mesma coisa que uma exceção, tá? Você usando o apesar de. Fala assim comigo, olha, apesar de ser domingo, professor Márcio, apesar de ser domingo, eu vou estudar. Né? Você está abrindo uma exceção no domingo, não é, gente? Acontece que a exceção só existe quando existe uma regra, tá? Não existe exceção sem existir uma regra, concorda comigo? E a regra e a exceção são contrários, não é verdade? A exceção vai contrariar a regra. Então, existe uma, uma, uma contrariedade aqui, viu, pessoal? Existe uma contraposição, existe uma certa adversidade aí, tá? Vamos conferir no texto? Possivelmente vai ser causa ou explicação ou finalidade, né? As outras estão aí desconfiadas. Vamos no texto aqui, confere comigo. Meu irmão, que foi morar fora do Brasil e ficou 15 anos sem vir aqui, ao voltar só teve um choque. Dois pontos: as grades. Nada mais o impressionou, vírgula. Tudo ele achou normal. É aqui exatamente que a nossa questão quer saber. Aqui ele diz que nada impressionou o irmão aqui do nosso narrador. Nada impressionou mais, nada mais. Tudo ele achou normal. Então é claro que a gente está lidando com uma explicação, né, pessoal? Estamos lidando com uma explicação. Ele vai explicar que nada mais impressionou e justifica por que, que nada mais impressionou. Aí ele responde lá depois, porque ele achou né, tudo normal, tá? Não é nenhuma das outras realmente, só letra B de bora. Bora tomar posse, né? Bora. B de Banco do Brasil. Bebê. Oi, Inácio. Uma hora de duração. Sim, nós vamos aí até as seis, quase seis da tarde. Pouquinho antes a gente para. Isso, tá? É e aí, ok, Tiago, do Acre, Rio Branco, né? Tem Banco do Brasil para todo mundo, país todo. Vamos na tela aqui, ver a próxima, olha aí comigo. Número 2, né? Continuamos aqui no Banco da Amazônia, a prova recente de 2022. Ele disse aqui no enunciado, olha, no trecho. Portanto, a responsabilidade do agricultor brasileiro é muito grande. Parágrafo 1. Um. Palavra destacada era essa aqui, gente. A palavra portanto. Essa estava em destaque, tá? pode ser substituída sem prejuízo do sentido. Mais uma, gente, que nós precisamos aqui dominar conjunções para resolver. Qual é mesmo o sentido da palavra portanto? Ela é a palavra típica para você usar na conclusão. Está escrevendo a redação, você chega lá ao final, olha, hora de concluir, escreve portanto, tá? E outras, né, que também têm esse sentido conclusivo. Então ele pergunta qual que você pode trocar que vai ter o mesmo sentido, né? Não vai prejudicar. Gente, e aí nessa lista, qual que tem o sentido da conclusão? É com o fim, o fim quer dizer a finalidade, o objetivo? é ali não era isso, né? A letra B é dessa forma. Olha aí, pessoal, é a resposta dessa forma, Tá? Nós vamos agora revisar uma lista de conjunções que é mesmo importantíssima. É certeza que tem uma questão assim na sua prova do Banco do Brasil, tá? É certeza. Apesar de nós já revisamos, é uma concessão, porque é uma causa ou explicação, e quando não tem mistério, né? Uma, uma ideia de tempo, tá? Então fica dessa forma. Vamos aproveitar então a hora da revisão, hein? Olha aí, tchan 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 tchan. Pode preparar o dedinho no print aí, viu, pessoal? Pode preparar já, viu? Já bota o dedinho aí no print, né? Se tá no celular, já printou a tela, no tablet, notebook, printa aí. E aí, Esse quadrinho aqui, gente, tem que estar tá na sua cabeça, assim, de fechar o olho e você ver, você de dormir e você sonhar com essas conjunções. <laughs> tem que sonhar, porque dizem que quando a gente sonhou é porque o negócio tá lá no nosso. Nosso HD biológico ali, né, já salvou no cérebro. Conjunções subordinativas adverbiais e aqui embaixo conjunções coordenativas. Eu quero marcar para vocês o que mais cai, tá? Vamos fazer esse destaque. Olha, causais tem bastante, ó, Você viu agora mesmo duas questões que a gente fez, né? E aparecia nas duas a palavra porque. Concessivas também, né? Apareceu nas duas, tá? E aí vamos marcar outras ainda, né? Proporcionais costumam também aparecer nas provas, tá? Finais apareceram nas duas questões, né? A gente viu uma teve o afim de que, né? Tá, o para que, a finalidade. Adversativas despencam, viu gente? Mas é muito, cai mesmo, com gosto, tá? Conclusivas também bastante e as explicativas. Essas aqui são as mais importantes. Agora vamos pegar aqui a caneta e a gente marcar ainda na lista ali das causais. Olha, por que a primeira da lista? Pois também, visto que, já que é uma perigosa aqui. Olha que é perigosa, gente. Na medida em que, em cuidado com ela, porque ela é bem parecida com essa outra aqui de baixo. Olha aqui embaixo. Estou marcando agora aqui, olha à medida que com crase, gente. Com crase, ela é com crase igual a outra aqui também na, na frente, ó, que também tem crase. A proporção que. Muito cuidado com essas duas, hein? Bastante cuidado, tá? Uh, ok. Nas concessivas agora. Embora, ainda que. Que significa, né? Você trazer uma exceção, né? Você fala, embora seja domingo, olha, vou estudar aqui, tá? Né? Avisa para a família, tá? Daqui a pouco tem alguém aqui no Banco do Brasil tá E aí abre a exceção né domingo eu vou abrir a exceção vou estudar Apesar de né também olha concessiva, não obstante pode falar não obstante seja domingo estou estudando tá com quanto é uma coisinha assim meio que exagerada né a despeito de Ok aqui embaixo nas adversativas que sempre vão mesmo despencar em prova mas porém todavia contudo, Cuidado, gente. Cuidado que eu já vi muita pessoa que usa a palavra contudo achando que é para conclusão, hein? Pelo amor de Deus, né? Não, viu? Tá? Contudo é uma adversativa. Se você vai lá na redação e termina né, escrevendo contudo no final da redação, você está dizendo que agora na conclusão, né? Tudo que você disse antes é o contrário do que você está dizendo agora. Não faz isso, não, tá? Contudo é só para ideias opostas. Para conclusão, olha aqui embaixo. Para conclusão. Para conclusão é logo. A palavra pois, se você colocar após o verbo, né, e entre vírgulas, é conclusão. Portanto, que até esteve nas nossas duas questões aí, né, assim, por isso, por conseguinte, tá? E uma delas aí, qual foi a nossa primeira questão? Eu vou voltar ali, quer ver? A resposta, ou oh, perdão, essa aqui, ó, a nossa segunda questão, ó, tá vendo? Dessa forma, que também é conclusiva. Podemos até acrescentar aqui na lista, ó. Acrescenta aqui na lista das conclusivas, ó. Dessa forma, Tá? Também faz parte aqui das nossas conjunções conclusivas. Maravilha? Então é isso, pessoal. As mais frequentes, hein? Já deu o printzinho? Se não deu o print, agora está na hora, hein? Eu vou passar a tela. Mas está aí no material. Você pode baixar. tá aqui na nossa descrição do vídeo, tá? Deixa eu ver vocês aqui no chat. Como é que estão? Memória cache? <laughs> é mesmo, Marcos. Vai. nem que fazer um upgrade nessa memória aí, rapaz. né, <laughs> Embora seja em cache, vou relembrar. Coloca na, numa pasta zip então, aí, coloca na pasta zip. <laughs> Compacta esses arquivos aí, mas não perde não. <laughs> Oi, meu Simone. Pensou que era às 18 ainda bem que chegou aí, dá tempo de acompanharem, tá? Depois está disponível, você pode revir, tá legal? Joia, e aí Edna Paixão, Brasília na área, estamos juntos, Isa de Campinas, né Isa? Falou! Gente, vamos lá na tela comigo? Continua aqui, questão 3, é o Banco da Amazônia, nossa questão 3 aqui diz assim, no trecho do parágrafo 3, está aqui o trecho, abre aspas, as empresas, vírgula, não compreendendo a importância de ter seus funcionários alfabetizados financeiramente, vírgula Também não investem nessa área, né? Nessa área que é qual você entendeu? De alfabetização financeira, né? Ele pede a oração destacada, que está ali em negrito. Fala que tem valor semântico. Valor semântico. Qual o sentido dessa oração destacada? Você já viu que a Banca Sesgran Rio gosta desse negócio, né? De perguntar ali a oração, que relação tem com as outras orações na frase... Tá? O danado aqui é que você olha na oração, não tem uma conjunção lá. Né? Não tem o um porquê, não tem um embora, apesar de, ir, à medida que, não tem nada. E aí a gente fica dependendo de entender melhor o texto. Por isso que ela fala, então, né? no parágrafo 3. Tá? Vamos ver no texto se aí a ideia foi causa, foi proporção, seria uma alternância ou comparação, até uma consequência. Vamos lá, então? Como é que está aqui no texto? Ele fala, infelizmente, não faz parte do cotidiano da maioria das pessoas buscar informações que as auxiliem na gestão de suas finanças. Né? É uma pena mesmo, né? Que não está no cotidiano das pessoas. Para agravar essa situação, não há uma cultura coletiva, ou seja, uma preocupação da sociedade organizada em torno do tema, né, o tema do, da questão financeira. Nas escolas, pouco ou nada é falado sobre o assunto. As empresas, chegou a parte que a questão está analisando. As empresas, vírgula, não compreendendo a importância de se ter seus funcionários alfabetizados financeiramente, vírgula, também também quer dizer, fazem igual o restante da sociedade, né? Fazem igual, ignoram a importância desse tema e não investem. Gente, a parte que ele destaca aqui, olha, não compreendendo a importância de ter seus funcionários alfabetizados financeiramente, essa informação, você pode entender que é ela que diz o motivo, o motivo das empresas e da sociedade em geral não investir na área de educação financeira. Qual que é o motivo? É que não compreendem a importância de ter aí o cidadão alfabetizado financeiramente. Isso é o motivo que leva a não investir. É verdade. Motivo, gente, é causa, não é isso? Letra A, tá? Letra A, né? Não teria como ser proporção. Porque proporção, gente, significa uma coisa que acontece simultaneamente. A proporção fala que tem eventos, tá? Acontecimentos simultâneos em que um vai é, é, é dando proporção com o outro, tá? Você pode ver um exemplo de proporção assim. Olha só, um exemplo de proporção para você. Juros. Quando os, quando os juros sobem, tá? Os juros sobem. Na mesma hora você tem efeito no consumo que é o consumo cair. Então tem uma proporção, né? Você vai subir o juros, né? O consumo vai cair. Se você desce os juros, o consumo a, aumenta. Então isso é uma relação de proporção, tá? Uma coisa vai interferir na outra, né? G dando aí uma proporção, tá? Quanto mais uma, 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 uma um, você tem um aumento de juros, né? Quanto mais você tem aumento de juros, mais você tem a queda no consumo, na é verdade? Tá? Oi, Fernanda, né? Confundo causa e consequência, socorro. Isso é muito tranquilo, quer ver só? Olha o que, que é causa. Eu gosto de comparar a causa. É, é... é muito, muito simples, né? A gente até fala algumas besteiras às vezes. Mas, lembra a música famosa do El-Chan? Depois de nove meses você vê o resultado. Depois de nove meses, você vê o resultado. Seguro, tchan. Amar o chan Mas é depois. Olha a palavra, depois. Depois de nove meses, você vê o quê? O resultado. O resultado é a consequência. O efeito vem depois, tá? <laughs> Porque a causa. Já foi ali, né? No carnaval, naquela micareia ali, aí ele tá a causa no meio dessa, dessa muvuca, né? <laughs> então a causa, gente, tem que acontecer primeiro. Primeiro a causa, tá? O efeito, olha lá, depois de nove meses você vê o resultado. Aqui na nossa questão. Pensa comigo, pensa, escuta só. O que que acontece primeiro, gente? Primeiro será que é a. Empresa não compreende, a sociedade não compreende. Primeiro, a importância de ter funcionários com alfabetização financeira. Primeiro, será que é isso? Ou primeiro, será que é não investir nessa área? Pensa, o que, que acontece primeiro? Depois de nove meses, você vê o resultado. Primeiro, primeiro é a gente não ter essa essa, essa compreensão aqui de que é importante ter alfabetização é, financeira. Você concorda comigo que isso é o que acontece primeiro, tá? Aí depois, né, como já não tem essa compreensão, depois o quê? Não faz investimento na educação financeira, não é isso? Tá? A causa, gente, é sempre assim. Ela tem que ser o que acontece primeiro. Depois de nove meses você vê o resultado, né? <laughs> tá bom? A questão é você responder também, gente, você responder com aquilo que a banca te pediu. A banca pediu a parte que está em negrito, tá? A parte que está em negrito. Essa parte que está em negrito está falando o que acontece primeiro, né? Primeiro vai ser a empresa que não tem essa compreensão, tá? Depois você vai ver que tem um resultado. Aí se você pensar, ah, mas tem uma consequência, mas sabe onde é que está a consequência? A consequência está aqui, olha, em não investir nessa área isto aqui é a consequência isso aqui é o que vem depois de nove meses você vê o resultado <laughs> tá mas a, a empresa ignorar a importância da educação financeira é é primeiro né tá <laughs> gente então aqui na tela comigo deixa eu ver Agora ajuda aí, né, Emanuel? Consequência, isso é exatamente. Fernanda, nunca mais vou esquecer, né? Aí, galera de Salvador já, já, já ficou com a dica, né? Depois de nove meses você vê o resultado, né? E quem acompanhava as micaretas da vida ainda bem já entendeu, né? Causa tem que acontecer primeiro. Pronto, pronto. Aí, legal, faz sentido, né? Bora, gente, continua aí, Banco da Amazônia na área, vamos lá. Ele pede agora a frase que, ao ser reescrita, isso é mania de todas as bancas hoje, né, pessoal? Sempre tem a reescrita, ó. É, que guarda o mesmo sentido do trecho do parágrafo 3, o mesmo sentido que ele quer, tá? Então, enfim, você vai olhar nas opções, em todas elas teve, ó. Enfim, tá? Isso aí tá igual, beleza, beleza. Aí veio embora, que a gente acabou de revisar, né? É a com, é o que é a conjunção concessiva, né, gente? A gente acabou de revisar a conjunção concessiva, tá? E aí você vai ver que ele troca, na letra A, quando no lugar da palavra embora, tá? Letra B, por todos, ó. na letra C, como todos, na letra D, apesar de e na letra E, desde que. Pessoal, uma questão dessa é dada para você de bandeja. Volta comigo aqui, vem cá na tabelinha que eu falei, olha. Olha aqui, concessiva, olha aqui. A primeira da lista. Embora, tá? <laughs> na mesma lista, olha quem tá aqui, olha quem tá aqui. Bonitinha, apesar de, tá? <laughs> Resolveu a questão, gente. É muito importante você ter essas conjunções memorizadas. Olha a resposta, já saiu, ó. letra D. Não tem outra, tá? Quando eu escrevo a letra B de bola aqui, por todos, escuta isso, escuta, por todos lidarem. Essa aqui é uma preposiçãozinha interessante, tá? Ela ligando com o verbo assim, ela vai dar a, a ideia de causa. O que acontece também com a palavra como. Quando ela vai iniciar a frase, também ela vai trazer a causa. Letra A, mas que de boa, né, gente? Quando, logicamente, que é tempo, né, pessoal? E desde que? Desde que pode ser tempo ou condição, tá? Pode ser tempo ou condição. Ah, professor, mas como é que pode ser a diferença? Eu vou falar para você. Resposta D de Deus que ilumine a gente, tá? Vamos conversar aqui sobre o desde que. Eu posso dizer assim, olha, gente. Desde que... Eu comecei a aula, eu não paro de falar. Vou repetir. Desde que eu comecei a aula, eu não paro de falar. Você percebeu que é a ideia do tempo, né? De que quando eu comecei a aula, daquela hora até agora, eu não paro de falar. Então, desde que aí a noção de tempo, desde que eu comecei a aula, até agora eu não paro de falar, tá? <laughs> o professor fica aí, né? Falando o tempo inteiro. E, e agora, outro exemplo que eu vou dizer para você: com desde que, falando a condição. Tá? Condição, olha, desde que você aprenda as conjunções, você vai garantir uma questão na sua prova. Desde que, olha a condição. A condição é que primeiro eu tenho que fazer isso. Ó. Desde que prim primeiro você aprenda as conjunções. Aí você vai lá na prova garantir uma questão. Mas tem a condição que você tem que fazer primeiro para chegar lá. No que você deseja, né? Desde que você aprenda com as conjunções, professor. Mas o que vem primeiro não é causa. Escuta, escuta, causa é um fato, é um acontecimento. É o exemplo da música do El Chan, é ótimo, né? Depois de nove meses, você vê o resultado, quer dizer, tem que acontecer. Alguma coisa lá no carnaval, sei lá, na micareta, Para né? chegar ali depois de nove meses, você ter o resultado. Tem que acontecer, é fato, tá bom? E aí causa isso, relaciona fato, que aconteceu e outro fato lá depois que vai ser a consequência. Quando eu falo condição, eu não estou falando que já aconteceu, não. Quando eu falo a condição, eu estou falando que, olha, isso precisa ainda acontecer. Olha, de novo, de novo. Desde que você aprenda as conjunções, eu estou falando que isso precisa acontecer. Desde que você aprenda as conjunções, você vai lá garantir uma questão já na sua prova. Talvez até mais de uma, tá? Porque tem a questão de interpretar o texto também, que às vezes depende do sentido da conjunção para você acertar também, tá? Beleza? Isso, muito bom, né, Gabriel? Vamos que vamos. Português você vai garantir, tenho certeza. Ô, Ana Luísa, é o comentário dos professores, né? E a gente vai trabalhando, viu? Já são quase. Já são mais de dois milhões de questões no nosso GRAN Questões, tá? E a gente trabalha todos os dias aí comentando mais e mais, tá? E fiquem à vontade aí, né? Quem olhar no Gran Questões e encontrar uma questão que está dando dificuldade. Se não tiver comentário ainda, você já manda lá, né? Um pedido que a gente está de olho para todo dia. Tá? A gente acompanhar aí, monitorar as questões que ainda deram alguma dificuldade, a gente está lá para comentar, tá bem? Mas a gente está comentando diariamente, já são mais de 2 milhões de questões, tá? <laughs> Mas português e né, matérias em geral, nunca chega. E então, tanta tá, joia, valeu, valeu. Isso vai sim comentando e vai aumentando. Ô Marcos, depois de nove meses, né? <laughs> Estar em passado, muito bem. Já vai, com certeza, depois de nove meses já está lá, não? Crachazinho, camisa do banco, né? Bonitinho. Oi meu chorar de Belém, né? Pra cima, isso aí, vamos que vamos, ok, né? Não vai perder essa questão não, né, Adilene? Vai, vai, não, você vai garantir, tem certeza, tá? Essa e as outras nove também, tenho certeza. Vamos lá, gente. Na próxima aqui na tela comigo. Então, de novo, né? As nossas conjunções, porque a gente vai usar bastante, tá? Isso aí é um quadrinho que você pode até colar na parede aí na mesa onde você estuda. Fazer um quadrinho delas assim, né? Guardar na bolsa quando é a dama, né? Os homens já colam ali na carteira e tal. Carrega para sempre, baixo isso aí, né? Salva na tela do celular, pronto, né? Bota -se <laughs> esse quadrinho das conjunções na tela de proteção no celular que eu quero ver. <laughs> Toda hora você tá olhando para elas. Vai ter que lembrar, né? É possível, é pelo amor de Deus. <laughs> Ora. Número 5. O emprego do pronome oblíquo em destaque respeita a norma padrão. Respeita a norma padrão, gente, tá? Bom, e aí, essa aí é uma questão que você vê que ele está colocando para nós, o pronome lhe em todas, né? E a gente tem que lembrar que existe o pronome o e existe o pronome oblíquo lhe, e nós temos que saber a diferença, né, para usar um ou usar o outro, tá? Temos que saber qual é a hora de um e do outro, né? A hora do pronome o é com a função de objeto direto e você tem que lembrar que aí o objeto direto representa um termo que não vai ter preposição inicial, não pode ter preposição inicial. E o pronome lê representa a função do objeto indireto que aí tem que ter a preposição inicial, né, para você poder trocar ali a palavra pelo pronome lê. Então a gente tem que ver se o verbo vai dar a preposição, tá? para ter o pronome lê. Se o verbo não, não te der preposição, você vai para o outro pronome pronome ou, tá bem? Na letra A comigo, vamos lá. Quando perguntaram sobre as grades, fiquei sem saber o que lhes dizer. Olha o verbo que está aqui ligado com o pronome lhes. né? Dizer, gente. O verbo dizer é transitivo, direto e indireto. Que Você diz alguma coisa e você diz para alguém, não é? E aí o pronome lhes pode dizer exatamente né, que é a pessoa, é a vocês, é a vocês, ele representou o objeto indireto, a pessoa para quem eu vou dizer é a vocês, tá? Gente, já é a resposta, a letra A está perfeita, tá? Aí é a resposta. Vamos só corrigir as outras então, né? Vamos corrigir as outras. Letra B. O sol oblíquo nasce atrás dos prédios, mas ainda não conseguiu vencer-lhes. Acontece que o verbo vencer, gente, é um verbo transitivo direto, né? Você vai completar o verbo vencer, por exemplo, você fala vencer o jogo, não é assim? Vencer o jogo, tá? Ele não vai te dar preposição, não vai. Isso aqui é só um artigo que você vai ter, mas preposição não vai ter, tá? E aí não dá para ser o pronome lhes, né, gente? O pronome lhes é só quando o verbo exige a preposição, tá? Vai ser o pronome os. Mas aí eu tenho que fazer um ajuste, né, pessoal? Porque o verbo aqui tem a letra R no final dele, tá vendo? O que, que eu faço aí quando eu tenho o pronome os e no final do verbo tem R? Eu tenho que retirar essa letra R, né? Tá? E aí o verbo vai virar uma palavra oxítona, né? Vai ter o acento, e aí o pronome tem uma mudança, né? O pronome vira isso aqui, ó. Né? Vira los. Fica vencê-los, tá? Corrigiu a letra B. Vamos à letra C. A velha senhora está sempre lá, já espero lhe ver. Gente, o verbo vir, né? Não tem conversa aí, né? Esse verbo não dá preposição, não. Você vai ver o filme, não é isso? Você vai ver o jogo, tá? Ele não vai dar preposição. Então, o pronome lhe é claro que está errado, né? Vamos representar o quê? A velha senhora está sempre lá. Ele está falando de uma velha senhora, né? No feminino. Então, troca aqui, né? O pronome lhe sai... Tá? No lugar do pronome L você troca, bota o A, beleza? Já espero a vir. Poderia ser diferente, sim, aqui poderia ser diferente, né? Poderia ser espero, poderia ser também assim, espero vê-la. Quando eu colocar o pronome depois, né? Ele vai fazer o verbo perder a letra R dele aqui, ó, tá vendo no verbo? Letra R, tá? E aí o pronome vira o Lá, né? Quando você vai com o pronome depois do verbo, tá? Essa mudança aqui, gente, ó. Essa mudança do pronome que vira lo, vira lá, vira los, só quando você põe o pronome depois do verbo, tá? Ah, professor, mas não tem palavra atrativa aí, não sei o quê? É, pois é, isso é uma questão também da colocação, né? Por enquanto ele está perguntando só o emprego, né? não foi a questão tipicamente da colocação. É só a escolha se vai ser o pronome ó ou se vai ser o pronome li. Na letra D comigo, eu vou trocar a cor, que é para ajudar você a diferenciar aqui. Letra D. Ainda demora para o sol nascer. Mas mesmo assim, a velha senhora já está lá, ali esperar. Gente, olha o verbo ligado ao pronome: esperar. É verbo transitivo direto, né? Você espera o ônibus. Ei, professor, vou não, né, passar no Banco do Brasil aí, né, já tô lá no banco, ó, financia meu carrinho lá, né, o banco, ó, é, ué, né, o banco já fin financia, para quem já está lá, ué, oxe, né? o funcionário do banco tem preferência. <laughs> Por enquanto eu espero o ônibus, professor, lá dentro você vai ver, né, já vou bater de carro zero, uhul. E aí o pronome Lê está errado, né, gente, né, só tem um detalhe para corrigir, você tá vendo que existe um A aqui? Aí, se eu juntar um A mais O aqui, vai ficar muito ruim, tá? Vamos mudar essa, essa escrita e vamos escrever assim: esperá-lo, né? Esperá-lo, que é o sol que ele falou aqui, não foi? De novo comigo aqui, letra D: olha, do começo ao fim. Ainda demora para o sol nascer, mas mesmo assim a velha senhora já está lá esperá-lo, que é esperar o sol. Claro que aí você viu, né? Na letra R do final do verbo, a gente foi lá e retirou e o pronome a gente mudou para lo ficou esperar a lo letra e vamos conferir aqui para fechar a questão quando as pessoas passam na calçada aquela senhora tem o um sorriso pronto para lhes cumprimentar ele fala cumprimentar as pessoas né só que cumprimentar é outro verbo que é transitivo direto você vai cumprimentar amigos você vai cumprimentar pessoas você vai cumprimentar colegas no banco do brasil aí Pronome lhes não cabe aqui, né, gente, tá? Então, vai ser para as cumprimentar, pode ser aqui, nesse lugar, exatamente, tá? Ou poderia ser cumprimentá-las, também pode, olha, para cumprimentá-las. Aí, o final do verbo perde a letra R, né? Se você colocar o pronome o, a, os, ou... As, depois do verbo, tá legal? Letra A, que bom que já era ela, né, pessoal? Que bom que já era a letra A, porque as outras, né, é né, enjoado ficar corrigindo isso tudo. Gente, na prova, na prova, peraí, na prova, você não precisa ficar olhando tudo, né? Pelo amor de Deus, tá? Você já achou a resposta, é a letra A, fechou a questão, vai para a próxima. De, fa, faz uma provinha assim, na esperteza, né? Já ó, resolveu, acabou, não fica lá, ah, não, quero ver a outra. Ah, fala sério, já ganhou o ponto da questão, vai pra próxima. É bom que sobra mais tempo para fazer a redação. Redação ali, né? Aí, aí a gente sua. <laughs> Gasta mais tempo. Oi, Joab, estudar para o concurso? Agora? Rapaz, a prova é só em 20, 21 de abril, não né? Rapaz, agarra aí, bicho. Não tá atrasado, não. Tem tempo para caramba aí, rapaz. Vai, parte para cima. Oxi, não. Vamos estudar, Oi, Vai, vai. vai. Sim, Suzana. Su, Suzana, fica, fica salvo. Fica. E Wellington Gramo notificou aí, legal, legal, né? Mas tudo bem, vamos para cima. E aí, Marcelo, como é que é? Essa aula vai pro o curso? Esta não, essa aí fica aqui mesmo, disponível no YouTube, tá? Fica aqui disponível, né? Fica salvo aqui, exatamente, tá? É, fica salvo aí, Lucas. Bora, bora, gente, na próxima. Estudar mais os oblíquos, e o Marcos? Esse negócio aqui, a, a, a banca Cesgranrio Rio gosta, mas é muito, viu? Então... Pode colar aqui, conjunção, vai cair uma para vocês. Pronome oblíquo, gente, é, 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 é mato, é praga. Na prova da Seus Rio, sempre tem pronome O, pronome Lê, tem colocação se vai ser pronome oblíquo antes do verbo, né? Que é a próclise ou depois do verbo, que é a ênclise, também é, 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 é mato, cai na Seus Rio, que é uma praga. Oi, <laughs> Kelly, segundo concurso que irei fazer o BGE, né? Passou <laughs> Bom demais, Kelly Lohane. E BGE a gente né, né, aprovou muita, muita, muita gente. Que notícia boa! E só subindo, né? Concurso é assim, é uma, uma escadinha, você vai só melhorando aí, graças a Deus, tá? O que, que é aí, Lucas? Mais difícil na parte de língua portuguesa? Aí isso varia de pessoa para pessoa, né? Tem pessoa que tem mais dificuldade aí na pontuação, outros tem mais dificuldade aí na crase, outros têm dificuldade pronome, né? Mas eu, eu, eu geralmente escuto mais o povo reclamar. É da análise sintática. É. é ali que o povo chora. Ai, professor, mas como é que é aqui? Complemento aqui, objeto, não sei o quê. Na análise sintática, o povo sofre mesmo. Tá? Para nossa felicidade, para nossa alegria, a banca Seus Gran Rio não gosta tanto assim da análise sintática. Cobra pouco, tá? É verdade. Tem pouca questão da banca Seus Gran Rio que vai ser sobre objeto, predicativo, aposto. Isso aí cai pouco, tá? O que cai mais na Seus Gran Rio? Uma de crase é certeza. Pronome oblíquo, certeza, concordância verbal, concordância nominal, pontuação. Pode escrever que tem uma de pontuação, com certeza. E uma vez ou outra ali tem uma questão de acentuação, sabe? Não é toda a prova, não, que esse gran rio não é assim de insistir na acentuação. Conjunções, batata, tira e queda, né? Já falei, não falei? Conjunção? Então falo de novo, porque o negócio é importante. E umas três questões de interpretação de texto, tá? Umas três questões de interpretação de texto. Aí, Gustavo, o plano de estudos? sim, sim, a, no, a nossa plataforma monta o plano, inclusive com os horários que você informa né, no programa que a plataforma tem, você informa seus horários, onde é que você está livre, que você vai estudar, e ela planeja para você já o conteúdo distribuído no tempo que você falar. Dois meses, três meses, ela vai distribuir e fazer o horário prontinho para você estudar, né? Gabriel, como é que é? Dá, rapaz, dá tempo demais. Misericórdia. Esse concurso tá assim, uma mãe. Porque, olha, tem janeiro, tem fevereiro, tem março, abril, só no final de abril, depois, do, depois da metade do mês de abril, lá na segunda metade do mês de abril, que vai ser a prova, gente. Mas dá tempo demais da conta, né? E é um conteúdo assim. Tranquilo, né? Não é igual ao concurso aí que chega, chega a ter 20, 20 e poucas matérias. Tem concurso que é assim, tá? Do Banco do Brasil tá assim uma coisa acessível. É o concurso para você entrar no serviço público mesmo, tá? E entrar com o pé direito, né? Porque não é qualquer concurso, não. É o Banco do Brasil, gente. E aí, Ricardo, dificuldade de pontuação, né? Pontuação, sempre tem. E aí vai ver daqui a pouquinho aqui. Oi André, a plataforma do GRAM funciona. Cara, a gente tá, poxa, tem coisa para caramba ali. Nossa, quanta ferramenta legal, né? Dandez, provas do Banco, né? Português, sim. Toda prova do Banco do Brasil, tá? Tem, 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 tem. Tá lá no edital, português, tá lá no edital. Gustavo, beleza, Kelly. Ok, vamos pra cima aí? Próxima questão na área é né muito fácil mas sempre perco a, na atenção rapaz então tem que tomar umas coisinhas aí né vai ver de repente né tem que fazer um, um exercício físico oxigenar a cabeça treinar a concentração né porque perder a questão na bobeira assim é né? não pode não misericórdia chegou isso Silmar assim fica disponível vamos para a próxima na tela seis de acordo com a norma padrão da língua portuguesa, o emprego adequado da vírgula, olha ela aí, olha ela aí, chegou, hein, apareceu na área, tá? Gente, falou em vírgula, temos que saber uma coisa bem tranquila para começar aqui, olha, para começar a analisar, eu preciso localizar verbo, primeiro passo, e aí você se lembra da Bíblia? Como é que a Bíblia fala mesmo? Que no princípio era o verbo, não é isso na Bíblia? No princípio era o verbo, não é? A primeira coisa que você vai procurar quando ele perguntar sobre a vírgula... Uai, Márcio, ele perguntou sobre a vila, eu vou procurar verbo? É, pessoal, é, uai, porque eu preciso saber qual é o sujeito para esse cara, tá? É, porque é uma regra básica da pontuação é que não pode separar sujeito e verbo, né, pessoal? Tá? Não pode, né? Separar sujeito e verbo. E é uma, é um dos erros mais frequentes nas questões de pontuação é você ter uma vila separando sujeito e verbo. Não pode separar, tá? Também você tem que saber qual é o complemento desse verbo, né? Qual que é o objeto, tá? Se é direto ou indireto, lá, o que está que completando o verbo? Tem que achar o complemento dele, tá bom? Achar o complemento verbal, beleza? Por quê? Por quê? Porque é outra regra que também não pode separar o verbo e o complemento dele, tá? Não pode separar também. Então essa é a parte fundamental, tá? Você tem que primeiro lembrar como é que a Bíblia falou. No princípio era o verbo menino. Ô, oh, menina, começa aí no verbo. Achou o verbo? Aí, segundo passo para você, ó. Segundo passo, procura o sujeito desse verbo. Terceiro passo, cadê o complemento desse verbo? Ué, professor, mas isso é análise sintática. Sim, é análise sintática. Pontuação é assim, gente. Pontuação é baseada em análise sintática, viu? Não tem para onde correr, não. É, Letra A. Cadê verbo aí, gente? O outono que o rio nos oferece. Achei um verbo aqui, ó. Tem um ar fino, quase frio? Tem, olha outro verbo aqui. Hum. E você já desconfia porque ele botou aqui uma vírgula, gente, antes do verbo ter. Já desconfia, vamos procurar. Cadê o sujeito desse verbo ter? Vamos. Quem é que tem um ar fino aqui? Qual sujeito? Resposta: O outono que o rio nos oferece. Isso tudo responde à pergunta quando eu falo aqui quem é que tem um ar fino? Resposta: o outono que o rio nos oferece. Não é isso, gente, que tem um ar fino, tá? E aí você viu que logo ali, olha, onde acabou o sujeito, ele botou uma vírgula. Tá errado? Tá errado? Não pode, tá? A outra tudo bem, porque aí você está colocando características: o ar é fino, tá? O ar é quase frio. Você está enumerando características, está fazendo uma lista, tá? Uma lista de características. O ar é fino, o ar é quase frio, tá legal? Mas aí a outra vila que separou sujeito e verbo está errada. Gente, é o erro que mais tem em questão de pontuação, é esse, tá? É separação de sujeito e verbo. Já, já fica de olho nisso e desconfia quando tem vila antes de verbo, tá legal? Letra B. Uma senhora de cabelos muito brancos. Olha o verbo aqui, gente. Ficava. Já liga o desconfiômetro, gente. Já liga o desconfiômetro. Olha, tá? Qual é o sujeito do ficava? Vamos achar? Quem é que ficava sentado ali, gente? Resposta: Uma senhora de cabelos muito brancos. Não é isso tudo que é o sujeito? Uma senhora de cabelos muito brancos ficava sentada. Vírgula errada, gente. Separou sujeito e verbo, tá? Depois tem outra vírgula, mas aí tudo bem, porque ele fala é onde, né, que ela ficava sentada aqui, não é onde? Que é em uma cadeira. Aí o nome disso é o adjunto adverbial. Mas o adverbial tudo bem você colocar vírgula para ele, tá certo, tá? Facultativa é, mas ela tá certa, OK? Que não pode ali separar o verbo e o sujeito, né? Vamos ver outra, ó, letra C. Ele se incomodou. Olha o verbo já apareceu para nós aqui, verbo. Quem é o sujeito? Ele. Ele se incomodou. Aí ele se incomodou, gente? Olha só, para completar, olha só, para completar, quem se incomoda, se incomoda com alguma coisa, ou não é? Com é preposição, não é isso? E é o verbo que está pedindo, não é? Incomodar com alguma coisa? Aqui está o objeto indireto, pessoal. Verbo incomodar. Quem se incomoda, se incomoda com alguma coisa. E mas aí a vila separou o verbo e o complemento. Não pode, né, gente? Fala sério, ai, separando o verbo e complemento? Não, gente, não. É errado. Na letra D comigo, vamos ver. Todos os dias que passo, olha o verbo, né? Passo, pelo aterro, vejo, outro verbo, vejo as árvores cada vez mais crescidas. No primeiro verbo, passo, o sujeito está subentendido, sou eu, não é? Conjuga o verbo, eu passo, não é isso? É eu vejo, não é outro também com o sujeito subentendido, eu vejo. Agora completa o verbo, gente. Eu vejo o que que ele fala? Eu vejo as árvores, não é assim? E olha ali o objeto direto, gente. Separou aqui a vila, olha. Botou a vila entre o verbo e o complemento. Está errado, não pode, tá? E sobrou a letra E. Tem que ser ela, né, gente? Vamos conferir. O porteiro, vírgula. Que prende passarinhos, verbo. Não vê, outro verbo. Que o outro fica, outro verbo. Mais lindo quando estamos, outro verbo, estamos. Professor, mas quando eu venho aqui no primeiro verbo, eu pergunto quem prende passarinhos, não é o porteiro? E professor, eu tô achando que essa vila, gente, parou um pouquinho, parou. Escuta. Olha quem está aqui, olha quem tá aqui. Tá vendo esse que? Esse aqui é o famoso pronome relativo, sabe? Quando você tem a palavra que e no lugar da palavra que você consegue trocar por o qual. Quer ver? Você fala ali o qual, como é que fala? O porteiro ao em vez de falar a palavra que, fala o qual agora. Fala o porteiro qual prende passarinhos em gaiolas, não é isso? Gente, pronome relativo faz uma coisa mágica, fantástica. Pronome relativo sempre, sempre, escutou o que eu falei? Sempre. Ele vai começar sempre uma oração que se chama oração subordinada adjetiva. E a oração subordinada adjetiva... Você colocou entre vírgulas, tá vendo que são duas vírgulas para ela aqui, e ela tá no meio das vírgulas? Ela é a oração adjetiva explicativa. Ai, aí, tudo bem. Você está colocando a oração adjetiva entre vírgulas. Márcio, mas eu ainda fico aqui encucado, encucada, porque quando eu pergunto para esse verbo, quem é que prende passarinhos? Eu respondo que é o porteiro. Não tá separando o sujeito? Não, pessoal, é que o pronome vem aqui, olha, o pronome que e ele funciona aqui como sujeito. Pronome é isso, né, pessoal? Pronome é para ficar no lugar da palavra e, e fazer a função. Olha, ele faz a função do sujeito aqui, tá? Então não está separando. Agora eu quero colorir diferente para você, olha. Eu quero colorir diferente. Ó. O porteiro, tá vendo aqui o porteiro? Aí o que está no meio das vírgulas você pula, tá? E vai continua colorir lá depois, ó. O porteiro não vê que o outono fica mais lindo. Agora a gente enxerga melhor que no, no final das contas, pessoal, o porteiro é sujeito, sim, mas ele é sujeito do verbo lá longe. Ele é sujeito do ver, tá entendendo? Na oração de azul, na oração de azul, tá? Agora na de verde, quem é o sujeito é o nosso pronome que, beleza? Pessoal, escuta só. Professor, mas você falou, Márcio, que não pode separar o sujeito e o verbo. E eu, e, e eu vi que esse porteiro está aqui no começo da frase, o outro verbo está lá longe, lá na frente, e no meio lá do sujeito e o verbo tem uma parte entre vírgulas. Márcio, mas aí essas duas vírgulas não estariam separando o sujeito e o verbo? Duas vírgulas? Eu vou te responder o seguinte: escuta só, preste atenção duas vírgulas, duas, tá? Quando você coloca algum pedaço da frase no meio de duas vírgulas, elas não estão isolando. Não, elas estão é trazendo uma explicação, como se fosse a mesma coisa que colocar entre parênteses, tá? É, então escuta, vou falar de outro jeito para você. Vou falar de outro jeito, escuta. Duas vírgulas não separam o que vem antes das duas e o que vem depois das duas, não separam. Duas vírgulas fazem um trecho explicativo. O que não pode, escuta agora o que não pode, é uma vírgula sozinha entre sujeito e verbo, porque uma vírgula sozinha vai separar sujeito e verbo, tá? Uma sozinha separa, mas duas vírgulas não separam. Elas colocam um trecho entre parênteses, como se ali estivesse a explicação, beleza? Valeu. E aí, Bruno, estilo Sebraspe, né? Pois é, mas lá no Sebraspe uma errada anula uma certa, né? Aqui na Cesgran Rio não tem esse problema. Elemento deslocado, né, Marcos? É isso aí, tá? Beleza? É muito semelhante ao aposto, né? Vale como explicação também igual ao aposto aí, tá legal? Viu, Grazielli? Valeu! A Sovaca, né, Laí? <laughs> Você já viu aquela minha aula de pontuação que eu falo da Sovaca, né? <laughs> ok, gente. Tá errado, parada, né? Será que recupera? Recupera, Isis. Recupera, tá? Recupera por alguns motivos que eu vou te falar. Nessa etapa, a gente já tem uma estrada, né, já estudou português alguma vez na vida, né, pelo menos, aí é que a gente está lapidando e as outras matérias são, assim, acessíveis, né, tá, um conhecimento de, de é, a, a, como se chama, é, conhecimentos bancários, né, e você tem aqui o professor Cid... Pessoa mais experiente do que o professor Cid no mercado financeiro e na carreira bancária, de duvido que exista, né? Ele tá aí, não vou dizer há quantos anos, né? Esse... <laughs> Mas ele conhece, assim, do avesso o sistema financeiro, tá? E é uma pessoa muito didática nas aulas, bem tranquilo, tá? E o Beto Fernandes, né? Nossos grandes mestres aqui da área financeira, tá? Consegue sim, Isis, vem para cima, vai, dar tempo lá, a prova é lá no final de abril. Ô Jorge, como é que é? Essas aulas ficam gravadas aqui no YouTube, essas ficam aqui. Agora eu tenho o meu curso, que eu já vou falar para você aqui o link, tá? E o código na plataforma. Ele tá desde o básico mesmo, tá assim, uma coisa mastigada, até os assuntos né, mais adiantados. É um curso completíssimo, completíssimo, do tipo assim, professor, pega na minha mão aqui, vamos juntos? Bora, pega na minha mão, a gente vai estudar, tá? Silmara, <laughs> chegou, então tá bem. Gente, vamos lá? Na hora aqui, como é que foi Gustavo, uma senhora de cabelos brancos, vírgula, que ficava sentada, vila. Parabéns Gustavo, é isso aí. Colocou agora entre vilas, é isso aí. Gente, na próxima, ó, vamos na reta final, hein? Fechando aqui hoje, ó. Tempo bom, né? Sete questões aqui, a gente entendendo, revisando, né? O importante é isso. Não é a quantidade que mais importa, né, pessoal? Importa mais a qualidade. Aliás, sete. A frase na qual o que essa palavra aqui cumpre somente a função de promover a continuidade do texto sem acumular a função de retomar um antecedente. Vamos traduzir esse enunciado, gente? Porque às vezes a banca apronta isso com a gente, né? Você até sabe a matéria, mas aí ele vem com uma história dessa, até você entender o que ele está pedindo. Ele falou a frase na qual o que, essa palavra aqui, tá? Cumpre somente, somente a função de promover a continuidade do texto, sem a função de retomar. Quando retoma, a palavra que é um pronome, tá? Porque pronome é para isso, é para você retomar uma ideia, você não quer repetir a palavra, você usa o pronome no lugar da palavra, tá? E ele está dizendo que não, ó, não é para ser pronome, é isso que ele está dizendo, só isso, tá? Não é para ser pronome, pronto, entendeu agora a pergunta, tá? A palavra aqui que ele deseja possivelmente vai ser uma conjunção e não vai ser um pronome. Quando é pronome, a gente faz aquele teste drive, pessoal. Teste drive, no lugar da palavra que você consegue trocar e falar o qual, né? E as variações. Você pode falar a qual também, né, se for feminino, se for plural também você troca, fala os quais, tá? E plural feminino você vai e fala as quais. Vamos fazer aí que letra A Cena que se repete todos os dias. Olha a palavra aqui que ele perguntou. E olha, antes cena. Cena é o nome da coisa, não é? A palavra cena é o nome. A coisa se chama cena. Concorda comigo? Substantivo cena. Aí é, a palavra cena é feminina, né, pessoal? Você pode trocar por a qual, concorda comigo? Então a cena a qual se repete todos os dias, não é? Ah, é a qual se repete. Oh, ele é pronome relativo. Mas a questão quer onde não é pronome, né, pessoal? Onde não é pronome, tá legal? O que ela quer é isso, ó. Não pode retomar, não pode retomar, não pode ser pronome, tá? Na letra B, acompanha aqui, vamos ver. Letra B. Eu que, de certa forma, esse que já tem antes dele o eu, né? Que é um pronome, independente de ser homem ou mulher, aí você vai escolher, né? Se for o homem, eu vou dizer assim, eu, o qual. De certa forma, já me acostumara. Se for a mulher, vai dizer eu, a qual, de certa forma, já me acostumara. Deu pronome aqui, olha, deu, né? E aí não pode, não é isso que ele quer, que é onde não é pronome, né, pessoal? Na letra C. Todos os dias o porteiro coloca ali a cadeira para que ela se sente. Quando eu falo para que, eu estou dizendo a finalidade, não é esse o sentido que ele está dizendo, né? Para quê que é isso? É o sentido, a finalidade. Para dizer a finalidade, pessoal, o que a gente usa aqui, olha, é uma locução. Por que, que é locução? São duas palavras, né, pessoal? Para é uma palavra e o que é outra, tá? Isso forma uma locução conjuntiva. Aqui você tem a resposta da questão, letra C. Aqui não é para si... significar que é a cadeira. Para a qual ela se sente. Não, não é para trocar por a qual isso não, tá? Então eu vou repetir: olha, falou finalidade, falou para que, esse é o sentido. O que você tem aqui é uma locução conjuntiva, tá? Não é pronome, não. Agora confere nas outras que vai dar pronome. Olha, letra D. São de um ferro simbólico que prende, constrange e restringe. Esse que vai representar para nós a palavra ferro e você pode fazer aquele teste e trocar por o qual. Olha como é que fica. São de um ferro simbólico, o qual prende, constrange e restringe, né? Certinho. E na letra E, os passarinhos que os porteiros guardam nas gaiolas, né? Você pode ver que ele retoma sempre aqui atrás dele, olha. Os passarinhos você vai e troca. Os quais? Porque é plural, né? Você vai dizer os passarinhos os quais os porteiros guardam nas gaiolas. Professor, então, vai olhar sempre antes da palavra aqui? É, vai, sempre antes, tá? E vai fazer esse teste que eu falei. O qual, a qual, os quais, funciona, ajuda. E aí está: descobriu onde é pronome, né? Não é o que ele quer. Tá? É, ele quer onde não era pronome. Beleza? Deixa eu ver vocês aqui. E, Bruno, em qual curso da plataforma essas aulas ficarão? Esta de hoje não vai para a plataforma, ela fica aqui disponível no YouTube, tá? Aproveita, aproveita já, dá o seu link, não, o seu clique aí no like, né? O, o clique no like que o YouTube entende, né? Que você quer rever, você quer ver outras aulas que o nosso. Grand Cursos Online vai estar sempre trazendo aqui no YouTube, tá? E deixa também clica no sininho aí, ó, para você ter no, notificação, que aí o gran Cursos aqui no YouTube, né, o YouTube já vai avisar uma nova aula que a gente tem por aqui, tá? Pessoal, opa, valeu, Manuela. Estamos juntos. Resumão, vai. Pessoal, daqui até a prova, cola com a gente aqui no YouTube do gran Cursos Online, tá? Daqui até a prova. Cola com a gente que vai ter muita coisa. Dia 20, anota na sua agenda, dia 20 virando a noite de sa... sexta para sábado, coloca aí na agenda, sexta, dia 20 de janeiro, tá? Virando a noite de sexta para sábado, nós temos o nosso primeiro Luaula do Banco do Brasil, tá? E eu estou lá com vocês, tá? Dia 20, a gente começa aí por volta das 10 e pouco, 10 e meia, e vamos fazer o Luaula. Eu vou entrar aí na de noite com vocês, por volta de meia-noite, 40, eu estou aí. <laughs> Eita que tome Red Bull, hein? Tome Red Bull, já aproveita então, OK? Anotado, dia 20, sexta, já, né? Coloca aí na sua agenda. Clica aqui no like. Pessoal, fechando que é nossa hora, né? A gente tem que parar, não é para ficar aqui a noite inteira. Eu deixei mais questões, sim, tem crase aqui, tem verbo, tem concordância e tudo, né? Eu deixei mais algumas, mas olha aí, tem um gabarito para vocês aqui no final, tá? Você pode ir na nossa plataforma que já tem simulado, viu pessoal? Simulado do Banco do Brasil. Os nossos simulados aqui no Gran Cursos são simulados gratuitos, viu? Você pode fazer, independente de ser nosso aluno, tá? Já vai aqui na plataforma, ó, para você se inscrever, tá? Já se inscreve. E esse final de semana está rolando simulado nosso do Banco do Brasil já, tá? E é bom você fazer os simulados porque nós aqui, professores, já fazemos a prova com a mesma cara da banca. São questões inéditas, tá? Mas feitas exatamente no perfil de cada banca. E aí vai ter no perfil para você da Banca Cesgran Rio, tá? Então já olhem na plataforma, já se inscreve, que simulado já rola agora, sábado próximo, tá? Simulado Banco do Brasil. É gratuito, tá? Terminou o simulado, você já confere o gabarito e aí é bom que você revisa onde errou, já vai, né? Se ligando aí para estudar e fazer as suas revisões. O nosso. Aluno assinante tem a vantagem de conferir cada questão com o um comentário detalhado, tá? Essa é a diferença, né? O simulado é gratuito, todo mundo faz, todo mundo confere o gabarito. Mas o nosso assinante vai lá e confere o comentário detalhado de cada questão, beleza? Gente, fechando aqui, lembrando para você que o nosso curso completo, tá? Comigo, o professor Márcio Wesley, tá legal? Curso completo de português já está aqui disponível prontinho na plataforma para você. E a gente está completando aqui, já estamos com 57 aulas. 57 aulas. E eu continuo toda semana produzindo mais aulas. Esse é o código dele, se você já é assinante, pode usar o código para achar o curso na plataforma, tá? E você aqui no material que já baixou, né? Você clica no link, tá? Esse é o link que vai direto para o meu curso de português. Ele está naquele estilo que eu te falei, viu? Pega na minha mão, professor, e me ajuda pelo amor de Deus, né? A gente vai passo a passo, mostrando o que, que é pronome, o que, que não é pronome, que quando é que a letra é artigo, quando é que a letra é preposição, a mesma letra outra vez é pronome, qual que é a diferença, o que, o que, que é importante saber de, é, de substantivo, o que que é importante saber sobre verbo. A banca seus Gran Rio gosta de cobrar alguns verbos irregulares às vezes, tá? Voz passiva também, saber transformar as vozes, né? Aproveita lá, pessoal. Gente, isso simulado é grátis, simulado, viu, Léo, tá? É grátis simulado, vem fazer já, tá legal? Beleza, OK. E aí quer é curso de português, tá? Isso, aqui acabei de falar, olha lá, vou pegar o link dele, faz o seguinte, vou pegar o link dele e já vou colocar aqui para geral, viu? Pegar o link dele, me dá só um tempinho que eu vou botar para vocês aqui no chat, tá? O link nosso do curso de português. Aí você já clica e vai direto para esse curso logo aí, tá? Começa, não deixa passar tempo não. Aproveita, gente, ó, tá indo para vocês aqui no chat. Olha aí o link do curso, tá? Já clica aí no link, já vai assistir algumas aulas, né? Você vai ver que dá para aprender português, tá legal? Dá para aprender, vai, vai conseguir. Olha o link aí, então, viu? Tá? É, já respondeu, né, Késsia? Botei o link aí para galera, tá? Para geral. Pega esse link, é o nosso link do curso de português, tá? Curso de português, tá completo desde o começo da gramática, tá? Curso completo de português. Aproveita, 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 aproveita. Legal? Pronto aí, professor. Valeu, gente. Então, ótima noite para vocês. Sigam firmes e contem aqui com a nossa equipe Grand Cursos Online. Tchau, fui.